confie nos seus problemas. Não, então. Eu não consigo parar de desenhar. Toda vida desenhando pra caralho, assim, sabe? Não tenho pausa, cara. Eu sou tipo meio estrófico, assim. Só ter uma ideia, eu tava com a minha namorada, daí eu tava desenhando nela. Na hora que a gente tava, sabe? Tipo lá, assim, e pá. Essa parte que a gente ria, né? Porque foi engraçado na hora.